assignment about UFO abductions. Abductions? And I'm sure you can find out if it's a hoax or if there's really something going on there. Eu tava assim muito doente, viu, moço? Os médicos diziam que tava desenganada. Será a mão de Deus. Foi um milagre de Jesus Cristo. Stage 4 ovarian cancer. She told us she was pregnant. So, an elaborate hoax. Even your guy. He's in it. Depois, apareceu do outro lado dessa montanha. Ele saiu para trabalhar como todos os outros dias. Ele disse que vai retornar. Você veio aqui querendo respostas. Hello! Can you hear me? Eu estou te dando respostas. Sinto o final que derrota Stanford e Long. They can't be trusted. Where's my son?